garota propaganda da Tecnodata. Afinal, posso falar com propriedade. Fiz o curso de reciclagem e estou com a minha carteira. A didática é excelente. E falo porque sou professora. Entendo da necessidade de uma boa aula, de uma boa didática. E isso a Tecnodata tem de sobra. Assista às aulas e você vai ver como que funciona. Funciona da melhor maneira para o seu aprendizado. Parece que o tempo todo estou trazendo informações que são muito legais. Então eu tenho que te dizer o seguinte: você gosta desse contato com o professor, com colegas, tira dúvida? Aqui nós temos 2 vezes na semana aulas ao vivo. Então, além do chat, em que você vai estar tirando dúvidas, você pode falar com o próprio professor, que tem propriedade para responder em tempo real aquilo que você precisar. E ainda, né, discutir com seus colegas algumas questões que possam ter causado dúvida durante o momento da execução dos seus simulados. Não é de caráter obrigatório, mas já pensou você conversar com o professor em tempo real? E ainda discutir com seus colegas, vai sair daqui sabendo tudo. Eu garanto isso para você. Gente, por que que eu tô aqui? Recuperei a minha CNH. Não consigo nem parar de sorrir. Lógico, fui fazer a prova no Detran, aprovadíssima de primeira, muito bem preparada com o curso de reciclagem do Tecnodata. Agora, ó, tá sempre no bolso, minha CNH fresquinha. Tenha certeza, é o curso que mais aprova aqui no Paraná, em todo o Brasil. Tudo bem? Eu sou o Celso Mariano, você já me conhece do Portal do Trânsito e, ó, da Tecnodata Educacional. Muita gente queria ver como que é por dentro. Olha só, tá saindo com cheirinho de novo mais uma tiragem de apostilas da Tecnodata Educacional com QR Code. Sabe o que é isso? Sabe, né? Você aponta o celular, surge um link e você vai para um material didático digital complementar que só a melhor apostila de primeira habilitação do sul da galáxia pode oferecer. Tem coisas que só a Tecnodata faz por você. Assino embaixo. Quem vai adorar são seus instrutores e, claro, seus alunos. É por isso que os donos de autoescola também adoram a Tecnodata, porque o nível, ó, vai lá em cima. Oi, eu vim buscar meu material. Oi, que bom! Temos o melhor material didático que um futuro condutor poderia querer. Tecnodata, olha só. Que legal! E tem uma surpresa incrível, cheia de conteúdos digitais complementares para você estudar. Como assim? Aqui? É, quer ver? Vou te mostrar. Você aponta a câmera do celular e vem um vídeo complementar. Nossa, que legal! Incrível isso! Salve, tudo bem? Eu sou o Celso Mariano, nós somos o Portal do Trânsito. Sempre numa gentileza com o apoio da Tecnodata Educacional, nós levamos ao ar assuntos de trânsito que dizem respeito ao interesse que é de todos nós. Acontece que nem sempre as pessoas percebem que fazem parte do trânsito e que, mais do que uma questão democrática, é uma questão de uma imposição do jeito que nós seres humanos vivemos. Nós gostamos de viver meio amontoados nas cidades. O nosso ritmo de urbanização nos levou para uma situação tal que nós temos uma concentração incrível de mobilidade necessária em espaços que nem sempre estão adequadamente estruturados para isso, especialmente no nosso estilo de deslocamento. Nós ainda usamos exageradamente o modelo de transporte automotivo individual. Fora esse nosso distanciamento aí de coisas que seriam super importantes e tornaria o nosso trânsito mais tranquilo, como um uso mais intenso dos transportes coletivos, dessas opções, nós temos um grande problema relacionado ao comportamento das pessoas. E o comportamento dos usuários do trânsito passa, claro,
pelas regras existentes, pela fiscalização existente ou inexistente, e pela educação das pessoas. E aí nós nos deparamos com cenários e questões muito profundas que, admitamos, não temos tido a competência necessária para resolver. Não que o Brasil seja o quinto dos infernos da mobilidade. Tem países que têm um trânsito mais violento, mais complicado do que o nosso. Mas nós nunca estivemos efetivamente bem na foto. Aliás, nos últimos anos, estamos sempre entre os 5 países com trânsito mais violento do planeta. Então, nós temos uma necessidade de regras claras, exequíveis e que sejam efetivamente aplicadas. E nós temos, por outro lado, o comportamento cidadão, que precisa se referenciar, claro, nas suas experiências, mas na educação que recebeu ou que não recebeu. Isso ajuda a entender, a explicar por que o nosso trânsito é do jeito que é e nos ajuda a mirar nesse futuro tão desejado de um trânsito mais funcional, mais humano, enxergando, quem sabe, né, esse é o grande objetivo, os caminhos que nos levem até lá. Claro que isso passa por fazer a educação de forma mais efetiva, ajustar as leis para que elas realmente sejam funcionais e exequíveis e que haja efetivamente a aplicação da lei, que depende, num primeiro passo, da fiscalização, daí tem que ter aplicação e depois não podemos ter desdobramentos que abram tantas possibilidades que acabemos vendo o que temos visto com muita tristeza nos últimos anos, quem bebe, dirige e mata no trânsito, por exemplo, tendo como penalização pagar cestas básicas ou prestar aqui, ali, um ou outro serviço social. Por outro lado, nós temos uma dificuldade imensa de fazer acontecer nas escolas a educação para o trânsito. Bem, o nosso convidado de hoje, o meu convidado é o senador Fabiano Contarato. Ele está com um currículo nessa área invejável, porque ele vem de muitos anos trabalhando. Por exemplo, tem uma experiência de 10 anos como delegado na área de lidar com criminosos do trânsito, delitos de trânsito. E como senador, está repousando nos ombros dele vários dos projetos de lei, até vai ser a minha primeira pergunta para ele, né? Se todos os projetos de lei que alteram o CTB estão sob os cuidados dele, mas com certeza, é o que vamos destacar aqui, estão projetos de lei que têm o poder de interferir efetivamente no funcionamento do trânsito, nesses aspectos aí que eu acabei de levantar. Muito bem-vindo, senador Fabiano Contarato. É um prazer, mais uma vez, agradecemos já antecipadamente sua gentileza de sempre de atender o Portal do Trânsito. Bem-vindo. Bom dia a todos e todas. Muito obrigado, Celso. Eu agradeço aí o Portal do Trânsito e Mobilidade. Eu estou à disposição. Você está tocando num tema que, para mim, é muito caro, porque eu amo ser delegado de polícia e amo ser professor de direito penal e processo penal. Eu estou como senador. E, por mais de 10 anos à frente, como titular da Delegacia de Delitos de Trânsito no Estado do Espírito Santo, eu pude presenciar coisas que, às vezes, os livros didáticos eles não passam para nós. Né? Então, se tiver oportunidade, nós vamos falar sobre isso. E eu me coloco à sua disposição e tenho certeza que será um excelente bate-papo. Com certeza. E esse seu lado de professor, de mestre, com certeza tem pesado muito no seu estilo, na sua maneira de tratar desses assuntos. E talvez, né, por isso que eu digo assim, pessoalmente eu fico muito feliz de saber que está na mão de um professor essa alteração, essa interferência, essa proposição aí, que é o projeto de lei, talvez o mais importante do que vamos falar hoje, a alteração da LDB, né, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Só para citar aqui, para começar essa ambientação, nós temos uma diversidade de áreas sendo atendidas por esses projetos de lei, inclusive o que interfere na formação de condutores, né? Tem o projeto 6485 de 2019, da senadora Cátia Abreu, que desobriga
a frequência nas autoescolas. Propõe uma série de modificações, eu vou querer, obviamente, a sua opinião sobre isso, e sei que não poderemos aprofundar muito, até porque está numa fase inicial ainda, mas também quero falar do projeto que propõe o pagamento de pensão às vítimas de trânsito pelos responsáveis, pelos causadores desse crime, desse sinistro de trânsito que resultou em vítimas gravemente feridas. A gente sabe, infelizmente, os nossos números são terríveis, de pessoas que morrem no trânsito. Não perdeu só um tempo de sua vida, um pedaço da sua saúde, perdeu 100% da saúde. É um drama terrível que nós vivemos, que o senador conhece muito bem. E vamos falar, claro, do projeto de lei que altera a LDB. Senador, o senhor poderia dar uma geral, começando por esse aí da Cátia Abreu, o que que nesse momento pode ser dito, o que que nós podemos dizer para esse público que está afoito, esperando o que deve mudar na formação de condutores? Bom, Celso, na verdade, nós, quando se trata de qualquer alteração na Lei 9.503/97, que é o Código de Trânsito Brasileiro, nós temos que ter muita cautela. Nós não somos exemplo para o mundo e nem tampouco para o próprio país. Nós ostentamos as primeiras colocações em nível mundial em violência no trânsito, onde está sendo violado o principal bem jurídico, que é a vida humana, o respeito à integridade física e à saúde. As estatísticas apontam entre 40 e 45 mil pessoas que perdem a vida dentro do sistema viário no Brasil. E isso, vítimas fatais. E aí você tem aí uma realidade de mais de 300 mil mutiladas que ficam com sequelas irreparáveis. Então, se você perder a vida, já é uma coisa que toda a família adoece com uma morte no trânsito, porque eu presenciei isso enquanto delegado de polícia, eu era responsável para liberar as vítimas fatais dentro do DML, e a morte no trânsito é uma morte muito, muito ingrata, porque não há tempo de despedida. É a filha que foi para a escola e não voltou, é o filho que foi trabalhar e não chegou, ou foi para a balada e não voltou, ou um pai de família, uma mãe de família que foi brutalmente morta dentro do sistema viário. E o último lugar que um pai pensa em procurar um filho é dentro do DML, que é o Departamento Médico Legal, que cheira a morte. Então, eu lembro que quando eu era delegado, eu recebi uma carga emocional da família muito forte. Então, eu atendi um pai e a mãe que ia à minha presença para liberar a vítima fatal, que era a filha, que estava dentro do DML. Então, aqueles pais faziam sempre as mesmas perguntas para mim. Mas, doutor, o motorista estava alcoolizado e se recusou a fazer o teste do etilômetro. Doutor, a polícia devolveu a carteira de habilitação. Doutor, a polícia devolveu o carro. O delegado fixou R$1.000 de fiança. A vida da minha filha vale R$1.000, doutor? Quer dizer, elas me faziam questionamentos que eu ficava extremamente desconfortável diante daquela triste realidade que ainda hoje permeia o Brasil. E eu lembro, Celso, que passava-se 3 meses, eu só recebia a mãe. Ela voltava na delegacia. E aí eu perguntava, cadê seu esposo? Ela chorava e falava, nós nos separamos. Quer dizer, o Estado não dá um apoio psicossocial para essas famílias para trabalhar o luto. Eles se julgavam responsáveis pela morte da filha. E aí há a morte do matrimônio. A morte do matrimônio é um desdobramento daquele crime de trânsito. Eu lembro que o avô sentia falta da neta, que era o xodó, e ele entrava num processo de depressão. Aquilo era outra morte decorrente do crime de trânsito. O irmão sentia falta da irmã, e aí ele ficava um comportamento introspectivo, ele caía o rendimento escolar, às vezes começava a usar droga lícita ou ilícita. Eram mortes dentro daquele crime de trânsito. Então, essas mortes, que eu falo, até atribuo como morte simbólica, ela dói muito, tanto quanto ou mais do que uma morte real. Então, por que eu estou falando isso? Nós estamos lidando com o principal bem jurídico, que é a vida humana. E a segurança pública é direito de todos, mas é dever do Estado. Isso não sou eu que estou falando. Isso é o artigo 144 da Constituição Federal. E o próprio Código de Trânsito diz que o trânsito em condições seguras é direito de todos, mas dever do Estado.
Então, veja, qualquer alteração que nós possamos, tentamos fazer dentro do Código de Trânsito Brasileiro, eu tenho que ter a serenidade, a sobriedade, o equilíbrio para não me deixar contaminar por nenhum comportamento imediatista, populista e que vai não diminuir o número de acidentes de trânsito, mas vai, muitas vezes, provocar um aumento dessas estatísticas. Nós temos que lembrar que um crime, um comportamento inadequado dentro do sistema viário, ele pode decorrer até 3 responsabilidades. Imagine que uma pessoa avança um sinal semafórico, atropela e mata uma pessoa. Você tem a responsabilidade administrativa, que é o lavramento de auto de infração por ele ter avançado o semáforo, perdimento, pontos na carteira, multa, etc. Você tem uma responsabilidade civil, que o Código Civil diz que todo aquele que por ação ou omissão ocasiona o dano a outro fica obrigado a reparar o dano. E como houve uma morte, você tem que praticar homicídio culposo na direção de veículo automotor. Então, veja, um comportamento, 3 responsabilidades. Claro que existem comportamentos que só têm a responsabilidade administrativa. Quando uma pessoa, por exemplo, avança um sinal semafórico, ela só vai ter vai ser lavrado uma auto de infração por uma infração administrativa. E se só tivesse dano material, seria responsabilidade civil e administrativa. Por que que eu estou falando isso? Porque nós temos que ter a responsabilidade. E dentro do Senado Federal, como eu sou titular da Comissão de Constituição e Justiça, e todos esses projetos de lei passam pela CCJ, a presidência da CCJ entendeu em deliberar nos seguintes termos: todo e qualquer projeto que vise alterar o Código de Trânsito Brasileiro, automaticamente eu sou designado o relator desses projetos. Eu também recebi, que muito me honra, a designação para ser o relator do novo Código Penal, que é desde 1940, nós tivemos uma reforma penal de 84, mas tudo isso é muito, não é tão simples, porque para você alterar, às vezes, um artigo, a gente já encontra dentro do processo legislativo mecanismos que vão fazer com que haja dificuldade em aprovar. Você imagine se eu tivesse que fazer, por exemplo, refazer um Código de Trânsito Brasileiro. Nós íamos nos debruçar muito tempo, promover audiências públicas, conversar com diversos setores para tentar conseguir um melhor caminho. Então, eu vejo que esse projeto da querida senadora Cátia Abreu, ela objetiva a não tornar obrigatória a submissão para aquele que vai almejar ter uma carteira nacional de habilitação, passar pelo centro de formação de condutores, ou seja, pela chamada antiga autoescola, que hoje é o CFC, que é o centro de formação de condutores. Então, cria ali uma figura de um instrutor autônomo, que tem que ter 25 anos de idade, etc, etc. Eu sou o relator desse projeto, nesse momento eu não posso entrar no mérito sobre ele, mas eu tenho que ter a cautela de analisar ver se essa medida ela vai ser positiva para melhorar o comportamento do motorista dentro do sistema viário ou ela vai ser negativa. Para aí sim, a gente chamar a sociedade civil, a academia, as universidades, todos os atores envolvidos dentro do sistema viário, porque quando se fala em trânsito, não é só motorista, eu tenho que ter uma visão do pedestre, do ciclista, do motociclista, da mobilidade urbana como um todo, analisar a topografia, curvatura de estrada, saber o que é um comportamento dentro de uma rodovia no âmbito federal, como é dirigir dentro de um perímetro urbano, como é dirigir durante o dia, como é dirigir durante a noite. O problema é muito mais complexo do que se imagina. Então, assim como todos os projetos que visem alterar ou modificar o Código de Trânsito Brasileiro, eu sou o relator, esse também eu sou o relator e terá o meu empenho para que eu possa me debruçar e fazer um relatório buscando sempre aquilo que está no Código de Trânsito Brasileiro. O trânsito em condições seguras é direito de todos, mas é dever do Estado. E eu não tenho dúvida, só para concluir aqui, que quando você fala aí, a gente fala assim, mas por que então que o Brasil é tão violento no crime de trânsito? Eu falo que como delegado, eu fui delegado de polícia por 27 anos da minha vida, 10 deles só na área de trânsito. Existem 3 elementos para você mitigar, reduzir os danos em qualquer crime. Primeiro é fiscalização. O motorista tem que sair de casa com a certeza que ele será parado numa blitz. Isso seria o ideal. Segundo,
é a educação. O artigo 76 do Código de Trânsito diz: a educação para o trânsito será promovida nas escolas de ensino fundamental, médio e superior. Até hoje, a letra da lei está morta. Por isso que eu estou provocando o MEC, por isso que eu quero que, na Lei de Diretrizes e Bases, isso tenha, ganhe efetividade. Eu, quando era, fui diretor-geral do DETRAN no Espírito Santo, eu provoquei isso nas prefeituras e no próprio governo do Estado, inclusive no Ministério Público, na vara de improbidade. Por quê? Porque isso não é uma faculdade, é uma obrigatoriedade. Então, se o Estado não fiscaliza, se o Estado não educa, e se a gente tem uma legislação que garante não a sensação, mas a certeza da impunidade, porque ninguém ficava preso quando era praticava um crime de trânsito, é óbvio que isso são três elementos que vão fazer com que nós continuamos aí ostentando, infelizmente, as primeiras colocações dentro, no mundo de um país que mais mata dentro do sistema viário. Então, eu provoquei isso quando eu era diretor-geral do DETRAN, porque muitos secretários de... Eu lembro que eu fui pessoalmente conversar com o secretário de Estado de Educação, falei, olha, tem que implementar o artigo 76. Ele, não, a gente já trabalha isso de uma forma na transversalidade. Aí eu questionei, tudo bem, então eu quero saber, cadê o plano da disciplina, objetivos gerais, objetivos específicos, metodologia, material didático, quem capacitou esse professor, em que momento vai trabalhar isso de forma interdisciplinar, na transversalidade? Porque só me falar que trabalha na transversalidade não me convence, não está cumprindo o que determina o artigo 76 do Código de Trânsito Brasileiro. Então, é necessário que o Estado implemente aquilo que já está no Código de Trânsito. Claro, simples assim. Isso não é... Eu não criei isso da minha cabeça. Isso está lá. A fiscalização. O motorista tem que sair de casa com a certeza de que será parado uma blitz. Você imagina, no Estado ideal, por que as pessoas... Quando vão para fora do país, falam assim, ah, não, lá é muito rigoroso, que lá eu fiz isso. Aí eu falo, mas você cumpriu lá, né? Mas por quê? Porque lá ele tem a certeza de que ele será penalizado. E no Brasil, não. Para você suspender a carteira de um motorista, por exemplo, por perdimento de pontos na carteira, demora 5 anos. Então, isso não é justiça. Né? Já existia uma frase de Rui Barbosa que falava que justiça atrasada não é justiça, senão injustiça qualificada e manifesta. E olha que eu estou falando uma suspensão no âmbito administrativo. Eu não estou falando nem em ação indenizatória por dano material, por dano moral, ou pela morte, ou uma ação civil ex delicto. Não, eu não estou falando nem em uma ação penal com trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Então, eu acho que a gente tem que ter muita cautela quando trata de alteração no Código de Trânsito Brasileiro, porque está em jogo ali o principal bem jurídico, que é a vida humana, o respeito à integridade física e à saúde. Perfeitamente. Estamos conversando com o senador Fabiano Contarato, ele que é um feroz, como dá para ver, defensor da vida, conforme está na letra da lei. Qualquer um que tenha minimamente estudado o trânsito no Brasil, que teve acesso ao nosso Código de Trânsito Brasileiro, que conhece minimamente a nossa Constituição Federal, sabe do que está sendo falado aqui, né? A valorização da vida. Queria dizer, senador, que é uma tranquilidade para nós que cuidamos dessa área, que nos interessamos, que somos apaixonados, e aqui tem uma legião de ouvintes, de internautas do Portal do Trânsito que nos acompanham, saber que estar em boas mãos, né? Saiba que consideramos que está em boas mãos por conta não só do que é discurso, né? Porque tem um certo desgaste hoje dos cidadãos em relação aos nossos representantes na política, que tem muito discurso e muito pouca ação. O senhor talvez seja um dos poucos e possa mostrar, né? Comprovar, se não tem ações, sim. Né, que já fiz e que pretendo fazer, que estou fazendo, sensacional. Eu vou citar aqui, resumindo algumas das perguntas que a nossa produção, o senador, recebeu, inúmeras, várias, manifestando preocupações diretas em relação ao projeto de lei a que o senhor se referiu, da senadora Cátia Abreu, várias falando dessa visão um pouco mais ampla, um pouco mais geral em relação ao que nós temos... considerando a nossa estrutura, a nossa lógica do CTB, inclusive perguntas do tipo, por que que nós não temos uma agência nacional de trânsito, como países como os Estados Unidos fazem, né? Se a gente não precisaria mudar toda a estrutura, também perguntas falando se não está na hora de um novo CTB, o senhor chegou a fazer referência do tamanho da responsabilidade que seria isso e da trabalheira que vai dar, né? Como o nosso tempo é exíguo, eu já vou adiantar aqui um convite
para que em outros momentos a gente trate de forma mais aprofundada dos outros assuntos. E eu queria aproveitar esses nossos 10 minutos finais aqui para falarmos de educação, justamente da educação de trânsito na sala de aula. Porque, mal ou bem, o condutor passou, ou deveria ter passado, por um processo de formação de condutores no centro de formação. Que, ok, está sob júdice, né? Está sob o olhar aí de inúmeras críticas, mas nós temos um problema ainda maior que está lá na base. Porque o artigo 76, o senhor lembrou bem, não está sendo cumprido. Bom, as palavras aqui, LDB, a BNCC, não são muito conhecidas de quem não é da área da educação. Então, vamos lá, só para situar para os nossos telespectadores, LDB é Lei de Diretrizes e Bases da Educação. O senador propôs, né, e é relator de um projeto de lei que altera a LDB para acomodar melhor os assuntos de trânsito. A LDB, mal comparando, é como se fosse o CTB lá na área da educação. E a BNCC, que é o Banco Nacional Comum Curricular, é nessa comparação, nessa analogia, como se fossem as nossas resoluções do CONTRAN. Então, uma interferência em como funcionam as escolas no Brasil, para que saia disso, o senador falou aqui também, eu concordo em gênero, grau e número, senador. Nós temos muitas campanhas que chegam na sala de aula, menos mal que chegam, né? No mês de maio, na Semana Nacional do Trânsito, mas isso, obviamente, não é suficiente. E eu trago aqui um pensamento da Eliane Pietzak, pedagoga, especialista em trânsito, é da equipe aqui do portal, dizendo o seguinte: a Lei de Diretrizes e Bases lá na educação é de 1996 e ela já tratava do assunto trânsito como tema de urgência social, ou seja, 1996 foi antes do nosso CTB, lembremos, né? A lei foi aprovada em setembro de 1997, passou a vigorar em janeiro de 1998. Bem, a LDB, que é de 96, já surgiu em meio à existência dos PCNs, os Planos Curriculares Nacionais, que teve uma prévia em 95 e, em 97, definiu que trânsito, sim, seria um dos assuntos tratados, de uma forma muito tênue, né? Muito, muito pouco efetiva, e claro que tudo isso não resultou, né, no que queríamos, no que esperávamos, porque senão hoje teríamos uma proximidade muito maior. Mas o CTB surgiu depois, tem o artigo 76, e tem aqui resoluções lembradas por internautas como a Tirzita Nunes, a Mirta Suzano, Doroteu Fagundes, a Márcia Falqueto, Pri Balderramas, a Eliane Pietzak. Tivemos a resolução 120, depois a 265, que falava de como que na escola, no ensino médio, deveria ser levado o tema trânsito. Uma escola funcionaria como se fosse um CFC do tipo A, né, que poderia fazer, pelo mínimo, a formação teórica. Também o pessoal lembrou aqui da Mirta Suzano, professora, lembrou da portaria 147 do Denatran, que trouxe diretrizes. Ela relata que, olha, isso na época ajudou para professores que gostam do tema trânsito, mas não foi suficiente. E aí a pergunta, senador, o senhor está confiante de que agora, com essa proposição da alteração da LDB, vai funcionar? E a pergunta da Tirzita Nunes, está bem dentro dessa linha. Hoje, o MEC é, de fato, receptivo a essas ideias? Nós podemos, num curto prazo, visualizar o MEC fazendo força para que trânsito faça parte da vida dos nossos estudantes desde a educação infantil, como está previsto no artigo 76? Bom, na verdade, a minha análise com relação à postura atual no momento que nós estamos passando, ela não é positiva. E eu vou falar por quê. No início do meu mandato, o presidente da República chegou e falou assim: olha, eu vou retirar todos os radares das rodovias federais. Ora, isso é um comportamento inconsequente. Por que que é inconsequente? Eu tive que entrar com uma ação popular em nome próprio. Uma ação popular, não senador. O cidadão Fabiano Contarato entrou com uma ação popular para determinar que ele mantivesse. Não porque eu sou a favor do que eles chamam de indústria de multa, nada disso.
É porque um dos poucos mecanismos que nós temos para aferir excesso de velocidade em rodovias federais, que quando ocorre um crime de trânsito, a gravidade ela é de natureza grave ou gravíssima, ou até mesmo letal, é o sistema de aferição de excesso de velocidade pelos radares. Então, se ele estava, se ele não concorda, ele tinha que constituir uma equipe técnica para analisar o traçado da rodovia, analisar quais são as estatísticas do melhor, onde que ocorre o maior número de acidentes, onde que é necessário, onde que é desnecessário, tirar de um lugar, colocar em outro, ou não colocar, mas não simplesmente ir para um Twitter e falar, eu vou acabar com e vou retirar os radares. Então, aí você já vê a sinalização da falta de compromisso com a preservação do trânsito seguro como um direito de todos. Não bastasse isso, ele fez uma modificação substancial no Código de Trânsito Brasileiro. E eu pontuo aqui, a validade da carteira de habilitação, que era de 5 anos, passou 10. Isso é inadmissível. Você muda completamente no aspecto biopsicossocial. Você tem aí problema de acuidade, você tem problema de coordenação motora, você tem problema de audição, você tem problema cardíaco, você tem problema neurológico, você tem problema psicológico, você tem problema psiquiátrico. Você chegar para. Mas são medidas populistas, porque vende para a população assim, eu estou tirando os radares. Só que elas esquecem que. E isso eu tenho utilizado, Celso, para convencer os colegas no Senado. Às vezes você não está convencendo pela vida, pela preservação da vida humana, eu estou começando também agora é pelo aspecto econômico. Eu falo, olha, 50 bilhões é o custo no Sistema Único de Saúde dessas mortes. 200 bilhões com relação a recebimento de seguro, preservação de rodovias federais. 200 bilhões de reais por ano. 80% dos leitos, 75%, 80% dos leitos no setor de ortopedia e traumatologia, vítima de acidente de trânsito, que não precisa de um médico só, ele precisa de uma equipe multidisciplinar, um nefrologista, um fisioterapeuta, um nutricionista, um cardiologista, um neurologista, você precisa, um cirurgião plástico, você precisa de uma equipe multidisciplinar. Então, não é... Nesse momento, eu não vejo um terreno muito fértil. Eu vejo um terreno fértil para você flexibilizar as regras de trânsito, e isso é muito grave e está violando e contribuindo para aumentar a violência no trânsito como um todo. Eu considero que essa mudança toda, e aí, modesto inclusa, foi uma autoria minha, que dentro daquele pacote todo de atrocidades de você estabelecer, por exemplo, exame de avaliação psicológica eterno. Nunca vi isso na minha vida. Você vai fazer uma vez e não faz mais? Então, quer dizer, ele alterou a validade de 5 para 10 anos. Exame psicotécnico, psicológico, a vida toda. A pontuação da carteira, que era 20 pontos por ano, passa para 40. E quando você está para atingir alcançar os 40, você faz um cursinho online e zera a sua pontuação, você pode mais uma vez fazer. Eu fui membro do Conselho Estadual de Trânsito, o CETRAN. Para você suspender a carteira de motorista quando ele atingia 20 pontos no ano, era uma missão quase impossível. Por que era uma missão impossível? Primeiro que o Estado não fiscaliza. Então, o Estado não fiscaliza, o Estado não educa, o Estado não pune. Isso tudo, a família da vítima, eu sempre falei isso. Quando eu era delegado de trânsito, o único condenado no Brasil em matéria de crime de trânsito é a família da vítima, que sofre pela dor da perda e pela certeza da impunidade. Então, eu consegui, nessa alteração, determinar, redigir um artigo para proibir substituição de pena nas chamadas penas restritivas de direitos para quando o motorista matar ou lesionar estando em estado de embriaguez. Então, essa foi uma vitória, graças a Deus, eu acho que foi a melhor alteração que houve no Código de Trânsito. Em 2 anos de mandato, eu fiz isso. E eu também fui relator de um projeto de lei que determina que todo custo no Sistema Único de Saúde ocasionado por motorista embriagado, quer seja pelo álcool ou qualquer substância de efeito psicoativo que determine dependência, quem tem que pagar a conta é ele. Porque não é você que tem que pagar, não é os colegas que estão nos acompanhando hoje no portal do trânsito que tem que pagar. É aquele ocasionador. Então, o Estado cumpre, dá assistência integral à saúde daquela vítima, mas depois ele entra com uma ação regressiva contra o motorista para que ele pague a conta no Sistema Único de Saúde. Outro ponto que eu acho importante, que eu consegui aprovar no Senado,
É porque eu sempre falei que o poder público, eu amo ser servidor público, o munus público você tem lá, o artigo 37 da Constituição Federal é claro, são princípios que regem a administração pública, legalidade, impessoalidade, amoralidade, publicidade e eficiência. Eu aqui, quando eu era delegado de trânsito, eu nunca sendo político, eu consegui instituir um dia em memória às vítimas de acidente de trânsito, primeiro domingo de agosto. E aí é um momento onde uma vez por ano vai, é feito no Convento da Penha, e que as pessoas, as famílias vão lá, um momento de celebração da vida, de solidarizar com quem perdeu ou com as vítimas que sobreviveram, mas que estão com sequelas irreparáveis. Então, eu consegui fazer isso no Estado do Espírito Santo como dia estadual, mas eu também consegui aprovar no Senado Federal o dia 7 de maio como dia nacional em memória às vítimas de acidente de trânsito. Eu acho que é uma forma do Estado também se humanizar, se colocar na dor do outro. Se você falar assim, ah, Contarato, o que, é que você almejaria que o Estado podia fazer para diminuir tanto essas dores, mesmo depois do crime de trânsito? Eu idealizei, Celso, um projeto aqui quando eu era delegado, que era assim, é o meu grande sonho implantar ele no Brasil. O que consiste esse projeto? Eu chamei esse projeto de projeto humanizador. É humaniza a dor. Colocava lá, eu consegui duas universidades particulares que cediam alunos e entrava com uma atividade de extensão permanente, professores e alunos de psicologia e serviço social, dentro do DML, uma equipe de acolhimento, para acolher a família que perde alguém e precisa ir no DML naquele pior momento. Então, ali, alunos de psicologia e serviço social. Dentro da delegacia, alunos de direito para dar a orientação total sobre a responsabilidade penal, a responsabilidade civil e a responsabilidade administrativa. Alunos de serviço social ficariam monitorando o trabalho em rede. Como? Recebeu a pensão por morte? Ou, se sobreviveu, recebeu a pensão por invalidez? Precisa de prótese? Precisa de cadeira de roda? Precisa de fisioterapia? E 3 grupos de atendimento psicológico. Um só para atender as famílias enlutadas que perderam alguém dentro do sistema viário. Um outro grupo para atender as vítimas que sobreviveram, porque, por exemplo, você trabalhar a autoestima de uma moça jovem de 18 anos que num acidente ficou paraplégica é totalmente diferente. Você trabalhar uma moça que perdeu um braço ou perdeu uma perna ou uma deformidade permanente de um jovem, de um rapaz. Então, você um grupo de atendimento psicológico só para as vítimas parciais. E o terceiro grupo, eu atendia muito crime de trânsito, às vezes mulher se envolvia por uma mera fatalidade e ela não queria mais dirigir, criava um certo pânico. Então, também um terceiro grupo de atendimento psicológico para os motoristas infratores. Então, veja, se o Estado... E era com custo zero, Celso. Por que com custo zero? Porque eram faculdades particulares que entrava dentro do projeto de extensão da faculdade, isso para a percepção do MEC, da avaliação daquela instituição de ensino superior, era de extrema valia. Os alunos não tinham hierarquia, então era aluno de serviço social, psicologia, direito, estimulava o DETRAN a construir uma biblioteca para aquisição de material de acervo bibliográfico, com matérias interdisciplinares que tenham conexão com essa temática, estimulava os alunos a ganharem bolsas para pós-graduação estrito senso, lato senso, para produção de artigos, para publicação de livros. São medidas simples, simples, em que você mostraria que o Estado está exercendo aquele papel que eu acho que é mais importante, que é o papel humanizador, que é ter a empatia de se colocar na dor do outro. Eu lembro que dentro da delegacia de trânsito eu ficava revoltado com os policiais quando eles chegavam para mim e falavam assim, doutor, tem mais um corpo para liberar. Nossa, aquilo me machucava, porque era um processo de coisificação. Eu lembro que eu falava para eles assim, imagine se você tivesse que ir numa delegacia para liberar a sua filha vítima de um crime de trânsito. Você queria ser recebido por um servidor público que tratasse sua filha como mais um corpo para ser liberado? Então, é aquilo que Kant fala, né? Quando Immanuel Kant, um filósofo alemão, que ele instituiu o imperativo categórico, ele fala assim, age de tal forma que seu comportamento se torne lei universal. Você queria que fizesse com você o que você está fazendo com essa mãe
que está aqui dilacerada porque perdeu uma filha? Então, até isso é difícil você mudar. Então, eu estou provocando a alteração para dar implementação ao artigo 76 de forma eficiente, e só você trazer, jogar luz nisso já é muito positivo. Eu tenho tido uma fala que eu sempre toco neles falando assim, olha, eu fui delegado por 10 anos, eu fui diretor-geral do DETRAN. Eu sei a carga emocional que essas famílias recebem. Porque nós temos essa coisa, principalmente no trânsito, embriaguez, é uma coisa normal. É normal até que a morte bata a sua porta. É normal até que da noite para o dia seu filho ficou tetraplégico. É normal quando você tem que vender tudo para você cuidar daquela pessoa que precisa de você 24 horas de uma equipe multidisciplinar que às vezes você não tem nem condição financeira para fazer isso. Então, eu estou provocando, por exemplo, eu sou professor de Direito Penal e Processo Penal, mas o Código de Trânsito Brasileiro tem mais de 300 artigos, fora as resoluções do CONTRAN, DENATRAN. Então, por que nós não temos uma disciplina dentro do curso de graduação de Direito de Trânsito? Então, você tem que trabalhar a educação, tanto na educação básica, primordialmente, como no ensino superior, mas também não deixando a fiscalização contínua, permanente, e uma legislação que dê tratamento igual a comportamento igual, tratamento diferente a comportamento diferente. Eu não defendo prisão para todo mundo, mas eu não posso botar no mesmo nível você que, por uma fatalidade, se envolveu num crime de trânsito em que resultou uma morte, com um motorista que deliberadamente fez uso de álcool ou qualquer substância de efeito psicoativo que determine dependência e que mate. Ou com um motorista que, batendo um racha, que é a disputa não autorizada por espírito de emulação, mata um jovem, um chefe de família, uma mãe de família. Eu não posso falar que isso é a mesma coisa. Nós temos que tratar igualmente os iguais na medida que eles se desigualem. E isso, sim, é cumprir a lei de forma eficiente. Então, desculpa por ter me estendido, mas é quando sempre que me fala no trânsito, não tem como você se restringir a uma coisa. Não tem. Você tem que falar de uma forma mais ampla. Então, esse projeto que eu idealizei era o meu sonho. Ainda hoje eu fico assim, cobrando a minha equipe. Porque tem coisas que eu não tenho como determinar no executivo, principalmente no estadual ou no municipal. Então, mas eu queria conseguir uma forma de mobilizar, e essa minha fala aqui poderia estar tocando alguém que trabalha no município, ou numa prefeitura, ou no estado, e fala, poxa, eu ouvi o Contarato falando de um projeto humanizador com custo zero, vamos implementar isso? Porque eu não tenho dúvida que nós vamos estar aí tendo essa humanidade, essa empatia de se colocar na dor do outro. Eu amo, assim, eu acho que é o meu grande desafio quanto parlamentar. Todo dia eu acordo e falo, meu Deus, o que, que eu posso fazer para preservar a vida humana em sua plenitude? O que, que eu posso fazer para diminuir o abismo entre os milhões de pobres e a concentração de riqueza na mão tão poucos? O que, que eu posso fazer para amenizar a dor das pessoas que mais sofrem? Acho que esse é o grande papel do parlamentar. Usar a palavra para apresentar o Brasil ao Brasil. Senador Fabiano Contarato, sempre uma satisfação recebê-lo, ouvi-lo, é contagiante o seu entusiasmo, o brilho no olho, o tom de voz, inequivocamente, nós todos que nos preocupamos com o trânsito, né, podemos ficar tranquilos que temos alguém efetivamente comprometido com essas causas. Nós desejamos que o senhor tenha sempre muito sucesso, obrigado, que tudo funcione bem, que esses momentos de instabilidade ou essas passagens de ideias, às vezes, puxa vida, vai dar muito mais trabalho do que eu precisava, sirvam de ponto de apoio, né, para o próximo impulso. Temos certeza que essa energia não lhe falta. Peço desculpa aos nossos internautas, todo mundo se programa para meia hora, nós extrapolamos o tempo, mas acho que está plenamente justificado, tenho certeza que a nossa audiência gostou muito de tudo o que ouviu. Nós não pudemos, não foi possível aprofundar outros temas, por isso lhe convido, senador, para que reserve na sua agenda próximos momentos onde a gente possa tratar dos outros temas e também ficar sabendo, né, do que está acontecendo em cada um desses projetos de lei. Acabamos não falando aqui, por exemplo, da sua proposição de um prêmio, né, para as ações educativas, efetivas na área de trânsito, que é uma excelente ideia, sempre necessária, ainda mais num país com a nossa cultura, né? As pessoas precisam desse estímulo, desse incentivo. Quero agradecer aqui os nossos internautas que
escreveram perguntas bem consubstanciadas, bem elaboradas, que, senador, se me permite, vou encaminhar aí para os seus assessores, o Eduardo Cadore, o Emílio Carlos, Júlio Vermodesto, Ronaldo Cardoso, Ricardo Alves, professor Carlão, e uma série de pessoas que, assistindo esse programa, certamente vão postar novas perguntas por aqui. Senador, muitíssimo obrigado. Sua mensagem final aos nossos internautas, por favor. Bom, Celso, eu quero agradecer, me colocar à disposição de todos vocês. Eu sou extremamente acessível. Pode me procurar nas redes sociais, no meu Instagram. Às vezes a pessoa manda uma mensagem para mim no meu direct, fala assim, eu sei que é assessoria, eu mando um áudio, falo, não sou eu mesmo. Eu elaborei um projeto de lei que foi de uma indicação de uma pessoa que mandou no direct do meu Instagram. Então, eu sempre sou muito acesso, eu tenho muito acesso à população, porque eu entendo que todo poder emana do povo e deve ser exercido por seus representantes legitimamente eleitos. Quero parabenizar mais uma vez o Portal do Trânsito, me colocar à disposição, tenho o maior prazer em voltar e espero ter aqui um tempo na minha agenda sempre para estar falando desse assunto, porque falar em trânsito é falar em preservação da vida, é falar em preservação da integridade física, é nós não permitirmos que esses jovens percam a sua vida e que essas mães ficam enlutadas, sobrevivendo com a dor da ausência no dia das mães, no dia dos pais e assim sucessivamente. O meu celular, por exemplo, até hoje eu tenho, eu sempre dei meu celular pessoal para as famílias que perderam alguém no trânsito ou com sequelas. E aí, se você pegar meu celular, tem lá Beth, mãe de Maico, Emery, pai do Gabriel e assim sucessivamente. Porque eu acho que esse é o caminho. E eu me coloco mais uma vez à disposição de vocês e do Portal Transseguro. E parabéns por essa iniciativa, porque vocês estão demonstrando que ser cidadão não é apenas viver em sociedade, mas transformar a sociedade. Muito obrigado, me coloco à sua disposição. Senador Fabiano Contarato, conversamos com ele aqui no Portal Convida. Fique atento à nossa agenda. Participe, diga o que achou, pode comentar aqui no Facebook, no YouTube, nas páginas do portal. Será um prazer receber e encaminhar as suas perguntas, se assim desejar, e nós aguardamos, claro, uma nova oportunidade de conversar com o senador Fabiano Contarato, sobre cujos ombros estão projetos de lei extremamente importantes que devem alterar a nossa realidade no trânsito brasileiro, tomara que assim aconteça. Estamos no ar sempre numa gentileza da maior editora especializada em educação para trânsito e mobilidade do Brasil, a Tecnodata Educacional. Eu sou o Celso Mariano, foi um privilégio falar com vocês. Tchau! Virei sim, garota propaganda da Tecnodata. Afinal, posso falar com propriedade. Fiz o curso de reciclagem e estou com a minha carteira. A didática é excelente. E falo porque sou professora. Entendo da necessidade de uma boa aula, de uma boa didática. E isso a Tecnodata tem de sobra. Assista às aulas e você vai ver como que funciona. Funciona da melhor maneira para o seu aprendizado. Parece que o tempo todo estou trazendo informações que são muito legais. Então eu tenho que te dizer o seguinte. Você gosta desse contato com o professor, com colegas, tira dúvida? Aqui nós temos duas vezes na semana aulas ao vivo. Então além do chat em que você vai estar tirando dúvidas, você pode falar com o próprio professor que tem propriedade para responder em tempo real aquilo que você precisar. E ainda, né, discutir com seus colegas algumas questões que possam ter causado dúvida durante o momento da execução dos seus simulados. Não é de caráter obrigatório, mas já pensou você conversar com o professor em tempo real e ainda discutir com seus colegas? Vai sair daqui sabendo tudo, eu garanto isso para você. Gente, por que que eu tô aqui? Recuperei a minha CNH, não consigo nem parar de sorrir, lógico, fui fazer a prova no Detran, aprovadíssima de primeira, muito bem preparada com o curso de reciclagem do Tecnodata. Agora, ó, tá sempre no bolso, minha CNH fresquinha. Tenha certeza, é o curso que mais aprova aqui no Paraná e em todo o Brasil. Tudo bem? Eu sou o Celso Mariano, você já me conhece do Portal do Trânsito e, ó, da Tecnodata Educacional. Muita gente queria ver como que é por dentro, olha só, tá saindo com cheirinho de novo mais uma tiragem de apostilas da Tecnodata Educacional com QR Code. Sabe o que é isso? Sabe, né? Você aponta o celular, surge um link e você vai para um material didático digital complementar que só a melhor apostila de primeira habilitação do sul da galáxia pode oferecer.
Tem coisas que só a Tecnodata faz por você. Assino embaixo. Quem vai adorar são seus instrutores e, claro, seus alunos. É por isso que os donos de autoescola também adoram a Tecnodata, porque o nível, ó, vai lá em cima. Oi, eu vim buscar meu material. Oi, que bom, temos o melhor material didático que um futuro condutor poderia querer, Tecnodata, olha só. Legal. E tem uma surpresa incrível, cheia de conteúdos digitais complementares para você estudar. Como assim? Aqui? É, quer ver? Vou te mostrar. Você aponta a câmera do celular e vem um vídeo complementar. Nossa, que legal, incrível isso.